Atualmente, através da incorporação de novas tecnologias, passamos pelo início de uma possível quarta revolução industrial. Contudo, os avanços tecnológicos afetam intensamente a produção, porém, com maior eficiência e menos gastos de energia. Um dos ramos que está crescendo na alta tecnologia é a construção civil. Localizado na Avenida Paulista, na cidade de São Paulo, o edifício Citicorp Center foi projetado em 1983 pelo escritório Aflalo e Gasperini e abriga a sede do Citigroup no Brasil desde 1986. A torre de escritórios com 20 andares e 47 mil metros quadrados comporta 2.600 funcionários e foi implantada num terreno com duas frentes, entre a Avenida Paulista e Alameda Santos. A construção do City Center na Avenida Paulista coincide com a expansão da cidade de São Paulo para novas zonas de centralidade corporativas nos anos 1980, seguindo uma nova tendência de concepção arquitetônica, que integra os benefícios da produção industrial e se evidenciam em regiões como Paulista, Pinheiros, Berrini e outras. A nova tendência refere-se ao avanço tecnológico e ampliação da paleta de materiais. Naquela época, seria então uma novidade frente à tendência da arquitetura brutalista paulista. O conceito de edifícios inteligentes surgiu nos Estados Unidos na década de 80, a fim de promover conforto, segurança e economia de custos na operação. No Brasil, o primeiro edifício a seguir o conceito de edifícios inteligentes foi o City Center. Ele foi pioneiro na implantação de tecnologias ao possuir um sistema de monitoramento e controle energético. Os elevadores tinham o atendimento por proximidade e o sistema de ar-condicionado era alimentado por produção noturna de gelo, para refrigeração diária, aproveitando as tarifas mais baixas. As estratégias do projeto do City Center tinham como preocupação obter um edifício tecnológico com início de sistemas de automação, unidos a um novo modelo de projetos. Ele foi projetado e construído em um momento que o tema desenvolvimento sustentável não estava em evidência no Brasil. O desenvolvimento sustentável passa a vigorar somente com a conferência no Rio de Janeiro de 1992, ou como ficou conhecida, Cúpula na Terra, na busca por restabelecer o meio ambiente com a redução nas emissões de The gases. matter of financial resources will be the cornerstone of Agenda 21. For the developing countries, the attainment of a reasonably high standard of living is a target that cannot be compromised. We cannot save the environment if the rich refuse to provide greater aid to the poor and are also reluctant to improve the terms of trade. Africa's external debt is the single most important factor inhibiting our developmental efforts. The bulk of developing countries' incremental investment needs for environmental purposes must come from savings that they can achieve through improved economic policies, from private sector sources, and from improved trade. But good economic policies and greater trade alone are not enough. Substantially increased aid flows are crucial if the low-income countries are to meet their national environmental needs. We have proposed an Earth Increment for AIDA, the bank's concessional lending arm, to help the poorest countries meet their environmental objectives. The need for women to play a central role in sustainable development is strongly felt at the Global Forum and the Earth Summit. We must propose new efforts to improve education and literacy, especially among women, in order to empower women to make decisions about their future, about their lives, and about their families. Increasing options for women is the key to sustainable development for everyone. Their full participation in society is essential, for example, if population increase is to be contained. Equity will only be achieved
when women in developing countries and their counterparts in the North have the same access to family planning services. What the Church opposes is the imposition of demographic policies and the promotion of methods for limiting births which are contrary to the objective moral order. Below the outstretched arms of the monumental Christ the Redeemer, on Rio's world-famous Corcovado, leaders of the world's major religions join hands in prayer for the Earth and for the success of the Earth Summit. We can do anything which we want. We can control the whole planet. I think this is a wrong conception. After all, we are is a part of the nature. Neste contexto, após 30 anos de operação na Avenida Paulista, surge a iniciativa do Citibank de rever as instalações do edifício City Center em busca de resultados. Em consonância às políticas do banco, o edifício sede na Avenida Paulista passa por um retrofit entre 2014 e 2016, a fim de torná-lo um edifício sustentável. O retrofit do City Center ocorreu no mesmo período em que no cenário internacional ocorria a COP21. Now, the eyes of millions of people around the world are on you. C'est un jour historique que nous vivons. La France accueille 150 chefs d'État et de gouvernement. C'est au nom de la justice climatique que je m'exprime aujourd'hui devant vous. C'est au nom de la justice climatique que nous devons agir. You are here today to write the script for a new future. I urge you to answer with courage and vision. And I count on your strong leadership and commitment to make this world better for all. Ensemble, faisons de la conférence de Paris le succès historique que le monde attend. A intervenção no edifício veio em direção ao compromisso firmado na COP21 e pode ser entendido como um retrofit consoante ao conceito de avaliação do ciclo de vida. Assim, permite a análise de impactos ambientais de diversos produtos, podendo ampliar consideravelmente o desempenho da edificação perante ao combate dos impactos ambientais, contribuindo com as metas para o desenvolvimento sustentável estabelecidos na Agenda 2030. Algumas organizações têm contribuído para o norteamento da aplicação do retrofit com intenções sustentáveis, como o caso do United States Green Building, no Brasil, Green Building Council, uma organização não governamental que trabalha a favor de uma plataforma para tornar as construções sustentáveis. What is green building? It's an integrative process that focuses on the relationship between the built environment and the natural environment. Buildings can have both positive and negative impacts on their surroundings, as well as the people who inhabit them every day. Reduced energy and water use, healthy indoor environmental quality, smart material selection, and the building's effects on its site are key considerations of a green building. Sound familiar? It should, as these elements mirror the different credit categories within the LEED rating system. These buildings cause less harm and do more good, which creates a more sustainable environment for all. LEED acts as a decision-making framework for project teams during the life cycle of a building, which includes planning, design, construction, and operations. LEED rewards best practices, innovation, and recognizes exemplary performance with different levels of certification. O retrofit do edifício City Center foi realizado em consultoria com o Centro de Tecnologia de Edificações e executado por empresas específicas às áreas de elétrica, hidráulica, climatização, luminotécnica, paisagismo e telhado verde. Na modalidade do LEED, operação e manutenção,
se exige que o edifício passe por uma reavaliação a cada 5 anos. O que é possível compreender que o retrofit não tinha a intenção de se limitar às ações durante o período de intervenção, mas principalmente a de criar uma base de controle de dados que possibilitam o gerenciamento do desempenho ações preditivas de manutenção do prédio. Dois fatores contribuíram fundamentalmente nas ações do retrofit. Primeiro, a sustentabilidade que já estava em curso como política do banco. Assim, algumas ações de intervenção haviam iniciado. Como estratégias, no terraço da agência, anexa ao edifício, foi implantado um terraço verde com 526 árvores e aproximadamente 80 espécies nativas da Mata Atlântica. Já no acesso pela Alameda Santos, criou-se uma parede verde que totaliza 500 metros quadrados de vegetação, que também reconstituem a Mata Atlântica, que existia na área anos atrás. Em relação ao consumo de água do edifício, este concerne a duas estratégias. Primeiro, a implantação do sistema de bombeamento das águas armazenadas no subterrâneo do edifício, que são utilizadas na linha de serviço durante a operação do prédio. E segundo, a instalação de redutores de pressão nas torneiras dos banheiros. Já em relação ao sistema de iluminação, ele foi substituído por lâmpadas LED com sensores que ajustam a intensidade de iluminação artificial à incidência de iluminação natural. E, também como estratégia de redução de consumo energético em operação, o edifício passa por programação de desligamento parcial do sistema de iluminação a partir das 19 horas, sendo ativos somente em casos específicos previamente informado e se autorizado pela área de facilities. Para a redução do volume de lixo, evitando descartes incorretos, foi implantado no edifício pontos de coleta para seleção dos materiais descartados. Contudo, o edifício não promove ações internas de reciclagem, somente as direcionam a empresas específicas que fazem a reciclagem de produtos. Outra estratégia foi a instalação de purificadores de água nos escritórios situados na área central dos pavimentos, com o intuito de eliminar o uso de garrafas plásticas. O projeto original comprovou que o City Center possui iluminação natural em 50% dos espaços ocupados e fachadas de qualidade. Ou seja, a solução original proposta pelos arquitetos em grelha permitiu uma independência dos sistemas estruturais com os elementos de vedação, permitindo o envidraçamento em todas as elevações do edifício, mantendo uma relação visual do usuário do edifício com a paisagem externa. Assim, todas as ações apresentadas demonstram como a técnica do retrofit, concomitante às estratégias de avaliação do ciclo de vida, proposta em conjunto através da certificação LEED para a longevidade da operação do edifício, integra a tendência de estratégias sustentáveis para edifícios existentes. Retrofit é uma contribuição para a sustentabilidade no caso City Center. É um dos trabalhos desenvolvidos pelo grupo de pesquisa CNPq, Arquitetura, Abordagens Alternativas e Transdisciplinares. Ele é decorrente de 2 trabalhos. Uma dissertação de mestrado desenvolvida por Rodrigo de Paula Ferreira e uma dissertação de iniciação científica desenvolvida por Ana Rita Ruescas. Ambos os trabalhos foram orientados por mim. A pesquisa demonstrou estratégias de intervenção em áreas metropolitanas consolidadas, especialmente na arquitetura paulista contemporânea.
A intervenção realizada no City Center, que contou com a orientação da certificação LEED O+M, apresentou resultados favoráveis tanto do ponto de vista da preservação do patrimônio construído, quanto em relação às metas da Agenda 2030 Global. People are suffering. People are dying. Entire ecosystems are collapsing. We are in the beginning of a mass extinction. 3 degrees Celsius of global heating by the end of the century. I will not be there, but my granddaughters will. And your grandchildren too. I refuse to be an accomplice in the destruction of their own and only home. I will not be a silent witness to the crime of dooming our present and destroying their right to a sustainable future. It is my obligation, our obligation, to do everything to stop the climate crisis before it stops us.